Ei, rapaz, espera aí. Espera um pouquinho. Só um pouquinho. Botou o áudio aqui no lado, botou. Então eu quero te lembrar que amanhã tem Tamo em Casa aqui no canal Arthur Falcão 1. E no programa dessa semana a gente vai conversar com Nena Queiroga, rapaz. Eu espero a sua participação. Mande perguntas, comentários aqui pro nosso programa que começa a partir das 7 da noite, 19 horas. Tamo em Casa no canal Arthur Falcão 1, que tá com tudo. Eu espero você.